O nosso assunto agora é o aniversário do Agrofag. Estamos completando um ano no ar e a engenheira agrônoma Isabelle Zaina esteve conosco em todas as edições, trazendo informações direto da Fazenda Escola. Bom dia, Isa! Bom dia, Antoniello e professor Celso. O Agrofag completa um ano. E nesses 365 dias tivemos muitas novidades por aqui. E eu vou relembrar com vocês algumas delas. Os acadêmicos de agronomia realizaram manejo em várias culturas, tanto em olerícolas como soja, trigo, milho e até mesmo o painço. Eles também realizaram atividades em maquinários agrícolas. Regularam, plantaram, colheram, pulverizaram com drone e com o pulverizador autopropelido, instalaram e avaliaram campos experimentais. Durante esse ano, também tivemos aproximadamente 50 trabalhos de conclusão de curso sendo feitos aqui na Fazenda Escola, como o da Heloísa da Cruz, que finalizou um TCC incrível com novos híbridos de pimenta através de cruzamentos genéticos, um trabalho que levou 3 anos para ser desenvolvido. Além disso, nós produzimos variedades incomuns por aqui, como mudas de araucária, algodão, café, pitaia, brócolis romanesco, a melancia amarela e o tomate cumato. Realizamos trabalhos em parceria com várias empresas, entre elas a Embrapa Trigo, em que os estagiários participaram diretamente com a equipe. A fazenda também foi o ambiente escolhido para inúmeros eventos, como dias de campo, a Semana Acadêmica de Agronomia, a tradicional SEAGRO, e também participamos do Show Rural Copavel em fevereiro. Multiplicamos ideias e conhecimentos durante a recepção dos alunos do Colégio FAG e demais escolas públicas e privadas da região. De junho de 2021 até aqui, ensinamos e auxiliamos uma turma do Colégio Agrícola Estadual de Toledo e 10 turmas de estagiários do curso de Agronomia FAG. Conhecimento teórico e prático alinhados para ampliar ainda mais o agro, e foi um ano de sucesso. E se você quiser acompanhar esses acontecimentos, é só nos seguir no @agrofag. Nós nos vemos na semana que vem e até lá!